poder participar, né, da inauguração do centro comunitário aqui da comunidade Quilombo São Pedro, e parabenizar a diretoria que está dando show aí de liderança dentro dessa comunidade, pela união da população, e dizer que o nosso mandato está inteiro à disposição de todos vocês, e mais uma vez parabéns por essa linda festa.